Não, ninguém para tocar. Oh, gente. Boa, Fer. Nossa. Minha época era. Bate, Léo, bate pro gol. Entendi. Bolão? Sabia não, eu nem sabia que jogava bola. Era aqui, olha. Esse aqui é um. Caralho, eu tô vendo direitinho. Só um toquinho de só. Foi de vai na frente. Agora! Ah, Edgar! Edgar! Ah, não! Tem paciência! Que chance, Edgar! Gente, uma vez! Olha lá! Só marcou no oi, Serginho! Serginho! Onde? Toca! Mas é descontrola mesmo. Bola, Teixeira! É, acabou. 0-0. Ô, Teixeirinho! Fiz goleção, parecia que eu ia morrer aqui. Eu vou morrer.